Amigos e amigas, 25 de setembro, hoje é o nosso aniversário e completo 28 anos. Mais maduro, mais capacitado, engenheiro civil formado e preparado para transformar a vida das pessoas. Nesta data especial, comemorativa, hoje recebi esta homenagem com todas as mulheres aqui fazendo café da manhã em nossa residência e também aproveitando o momento para confirmar a nossa parceria e também demonstrar o compromisso sério e verdadeiro que o Jonas tem por todas as mulheres em Rosário. O Jonas é o político verdadeiro que dá oportunidades para as mulheres. Em 2020, nós elegemos 3 vereadoras, mulheres que foram ajudadas pela nossa coligação. Agora, em 2024, o Jonas tem a vice-prefeita mulher, é a Cláudia Anceles. O Jonas tem candidatas a vereadores mulheres. O Jonas tem um amor, respeito e o carinho verdadeiro com cada mulher aqui em Rosário. Nós damos a oportunidade para as mulheres serem as nossas representantes na política. E hoje selamos mais uma vez este compromisso verdadeiro com cada mulher. E aproveitando no nosso aniversário, pedir para o nosso Deus dar coração e fé, dar também a sabedoria de Salomão e a fé da nossa população para que nós possamos passar por esses 11 dias de embate que os nossos adversários políticos estão usando a mentira como principal cabo eleitoral. Mas a verdade sempre prevalece a mentira. A mentira tem perna curta e o Jonas já demonstrou esse coração bondoso, verdadeiro, que cada um de vocês sabe esse amor e carinho que nós temos pela nossa população. Pedir que Deus possa libertar a nossa cidade de Rosário, que o nosso Deus tenha amor e piedade do nosso povo que está sofrendo por falta de saúde, por falta de estradas dignas. É essa a oportunidade que nós queremos mostrar que é possível ter um futuro de mudança verdadeiro. A gente fala também questão das mulheres e você está com esse projeto, né, da construção de 40 cozinhas comunitárias na sede na zona rural de Rosário, é isso? Verdade. Nós colocamos no nosso plano de governo a construção de 40 cozinhas comunitárias. Isso é favorecer o nosso agricultor familiar. Isso é valorizar as mulheres empreendedoras da sede e também da zona rural, dando as condições que elas possam produzir e aí ter a sua renda. É dinheiro no bolso da população, não como estamos vendo hoje, cozinha onde não cabe a associação. Nós queremos dar cozinhas comunitárias com infraestrutura para que todas as mulheres possam produzir e ter o seu ganha-pão. O Jonas vai valorizar cada uma de vocês. Foi um dia muito especial para nós, onde o Jonas, ele abriu o seu aniversário chamando as mulheres para um grande café. Então isso realmente é demonstrar a importância da mulher rosariense para o projeto político que nós temos para 2025. Esse projeto é para vocês, mulheres, a valorização das mulheres rosarienses e o respeito dessas mulheres. Nós temos em nosso município um grande trabalho a realizar e as mulheres, elas merecem toda essa valorização e todo esse respeito e elas irão estar conosco neste projeto que nós temos para 2025, Jonas, prefeito do município de Rosário. E, logicamente, a vice, né? Nós temos hoje em Rosário a única candidata vice-mulher, que é você, né? Como é que você se sente estar nesse projeto? Realmente, sou a única candidata vice-mulher aqui no município de Rosário e para mim é uma honra estar nesse grupo, juntamente compondo chapa com o Jonas Magno, onde fui recebida e acolhida por este grupo com muito respeito e eu só tenho realmente a agradecer, né, todo o empenho, todo o acolhimento que eu recebi e recebo durante todo esse tempo. Muito obrigada, Jonas. Muito obrigada ao nosso grupo, obrigada aos nossos candidatos, obrigada aos nossos coordenadores. Nós estamos fazendo uma linda caminhada e dia 6 de outubro nós iremos alcançar a vitória, que vai ser do povo de Rosário. É uma felicidade receber essa multidão
que vem expressar o seu carinho para o Jonas. Jonas hoje completa 28 anos, eu estou muito feliz com a trajetória dele, porque é isso, um pai pretende que seja melhor para o filho. E não só ele, mas para todos os irmãos também, porque são pessoas que foram educadas para servir o próximo. Doutor Mário, na cidade de Rosário, comentários que desde quando o Jonas entrou na política, né? Que o senhor é que vai, no caso o Jonas ganhe, mandar na prefeitura de Rosário. Como é que o senhor recebe essas afirmações dos adversários? Jefferson, essa narrativa é uma narrativa criada por marqueteiros no laboratório. São pessoas que não têm discurso, não têm proposta para Rosário e pretendem atingir Jonas, desqualificando Jonas como se ele não fosse preparado. É um jovem com 28 anos, que sabe o que quer, que tem profissão definida, que tem uma empresa onde ele faz uma gestão excelente, é um sujeito bastante humano, então tem todas as qualidades que pode ter um bom político. Como eles não têm como atingir o Jonas, ele sai com essa piadinha de mau gosto, com esse tipo de narrativa que só os tolos podem acreditar. Eu sou um juiz, cabe 30 anos de carreira. Não vou abrir 30 anos de carreira e ainda tenho ainda mais 18 anos pela frente para aventurar no momento político. Embora a política seja algo bastante importante, mas a gente não pode ser na vida duas coisas ao mesmo tempo. Ou a gente assovia ou chupa cana. Eu prefiro ficar onde estou. Estou muito satisfeito e me sinto muito realizado como juiz. Portanto, o senhor quer sempre, o pai quer sempre o melhor para o filho e apoia as decisões do filho, não é isso? Isso. Isso vem desde Zé Alberto. Zé Alberto sempre apoiou os projetos dos filhos, né? Sempre acreditou em se fazer o melhor. E Jonas recebe essa lição, né, que é transmitida por mim e pela mãe, para que possa trabalhar de forma eficiente e humana para as pessoas de Rosário. Um recado que você deixa agora aos amigos que estão assistindo a gente, aqueles seus amigos de infância, né, de São Simão, que o senhor teve essa infância aqui em Rosário, depois teve que ir para São Luís. Qual a mensagem que o senhor deixa aí para os nossos amigos que estão assistindo a gente e aqueles que não conheciam o senhor, né? Rosário sempre foi uma terra querida. Eu passei a minha infância aqui até os 11 anos, brinquei, banhei de rio, armei e brinquei, joguei futebol, tenho os amigos, estudei no Jardim da Doroteia, tive vários professores, Amaral José Carvalho. Então, são pessoas que moldaram a minha forma de ser. E eu agradeço muito essas pessoas rosarienses que realmente souberam transmitir uma boa educação. A educação é a base de tudo. Então, eu tenho aqui a minha referência, deixar um abraço para os amigos, né? Ontem eu estive em Itaipu, conheci lá, reencontrei, melhor dizendo, amigos de infância. Aqui por onde eu ando, eu sempre tenho oportunidade de nos lembrarmos das brincadeiras que fazíamos. Então, Rosário, para mim, é a minha casa.